Quer saber? É isso. Não vou enrolar não, foda-se. Vamos raspar mesmo. É isso aí. Tô nem aí. Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita. E eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Petersons nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas. Segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo. E é por isso que eu tô dando essa cal para vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. Não perde essa oportunidade. Essas pessoas utilizaram um dos meus cupons lá no CSGO.net, por conta disso ganharam facas como agradecimento. Caso você queira tentar, CSGO.net, o melhor site para abrir caixas e ganhar skins. Logue com a sua Steam, clique no saldo e utilize o DOG33 e o DOG34 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito G2A, pode depositar as suas skins. Utilizou meu cupom? Tira uma print da aba de Payments History e manda pra mim lá no meu Instagram. Vai que você ganha uma skin como agradecimento. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Viciado em Café 337. Mano, eu não fico um dia sem tomar café. Sem caô, eu sou viciado. Que isso, cala a boca, moleque. É muito bom, café puro, com leite, com tudo. Com tudo, tudo mesmo. Brincadeiras à parte, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Ian. Seguinte, rapaziada, peço perdão pelo cabelo. Mano, o cabelo tá grande, vou explicar. Meu pai é barbeiro, né? Ele não é cabeleireiro, ele é barbeiro, porque ele só corta o cabelo de homem. Pelo menos foi isso que eu aprendi. Tanto que acho até que falei a palavra cabeleireiro errado. Não sei. Barbeiro, foda-se. E, mano, desde quando eu nasci, eu tenho 21 anos hoje, eu só cortei cabelo com ele. Para com esse bagulho do coronavírus e pá, tá complicado, né? Ele não tá vendo aqui com tanta frequência e meu cabelo tá grande demais, peço perdão, mas ele vai ficar bagunçado assim mesmo. Acontece. Enfim, rapaziada, faz tempo aí que eu não gravo um vídeo criando, né, uma skin fenomenal, craftando, colando adesivos e tudo mais. A última vez que eu fiz um vídeo mais ou menos desse tipo foi raspando os adesivos da Medusa, tá ligado? Aquela Green Medusa, Medusa Green Witch. Eu raspei aqueles adesivos lobo da ESL, sei lá. Mas deixei ela peladona assim, né? Eu tô devendo pra vocês um adesivo aqui no scope, mas eu não decidi ainda. Os comentários ficaram confusos, tá ligado? Ninguém chegou em consenso nenhum. O comentário com mais like pediu um Dignitas holográfico, tá ligado? Como se eu, pô, fosse fácil pegar 5, 6 mil dólares e colar numa skin, tá ligado? É como rasgar 30 mil reais e jogar no lixo, mais, né? Enfim, prometo que em breve eu decido e colo um adesivo legal lá, tá ligado? É que, mano, adesivo de Katowice 2014 holográfico é osso. Nesse vídeo eu vou explicar o porquê. De qualquer forma, hoje, peguei 4 adesivos de Katowice 2014. Eu irei colar em uma skin e, mano, tenho certeza que vai ficar fenomenal. Já adianto que é uma skin de WP, né? Então vou começar aqui mostrando pra vocês a minha coleção de skins para WP. Mano, eu gosto muito de Asmov, acho uma das skins mais legais do jogo. Eu tenho um kitzinho de Asmov, uma com Hyperpower no Scope, outra com Titan no Scope. Ambos adesivos holográficos. Pra quem não manja, são os adesivos mais caros do CSGO. Um Hyperpower custa tipo 13 mil dólares e um Titan 8 mil dólares. Então, cê é louco. Mais de 20 mil dólares aí em adesivos em duas skins iguais. Porém, duas, né? Enfim. Tenho a Dragon Lore com Flood 0.010. Detalhe, não é uma Dragon Lore dupada, tá ligado? Não é uma Dragon Lore duplicada. Eu quero deixar mais rara, mais única. Tem esse Chrome Foil ainda. Mano, eu amo Dragon Lore. Tem a Green Medusa, que eu já falei. Tem a Alp the Prince Factory New com 4 adesivos I by Power não holográficos. E rapaziada, essa Prince, né, eu comprei ela com já 3 I by Powers. Colei apenas esse último aqui atrás. O float não é tão bom assim, 0.38, tá ligado? Mas o float não influencia tanto aqui na The Prince e, tipo assim, mano, aqui no Brasil, acho que no mundo, na real, só eu tenho uma Alp the Prince desse jeito aqui. É linda. E hoje, a WP mais cara do meu inventário é uma Gangner 0.02 em 4 Titans holográficos. Essa eu amo de paixão, cara. Só não amo mais que a Dragon Lore. Ela é linda, mano, tá ligado? Esse adesivo foi feito, na verdade, essa WP foi feita pra esse adesivo, né? Porque o adesivo é mais antigo, enfim. Mano, eu sou apaixonado por essa skin. E, cara, hoje eu vou criar mais uma WP. Farei algo que eu já havia comentado com vocês e nos comentários a maioria aprovou. E chegou a hora, tá ligado? Eu estarei colando aí 6 mil reais em adesivos nessa belezinha aqui, rapaziada. Aqui, pra quem não sabe, eu não citei, né? Deixei por último, porque hoje já será modificada. É uma AWP Asimov Black School. I get some bands and I get some bands and my little baby. I get some bands and I get some bands and my little baby.
Quem não sabe o que é uma Asimov Black Scope? É uma AWP Asimov Battlescar com float 0.99. Quando chega em 0.99, a região do scope fica completamente preta. 100%. Toda preta, toda. Nada de branco. A partir de 0.95 é uma Black Lore, que ela tem um scope muito preto, não 100%, mas muito preto. Aí, galera, peço perdão pelos momentos que provavelmente eu troquei Black Scope por Black Lore, né? Black Lore nem existe. O correto é Black Scope. Então, sempre que eu falar Black Lore, vocês ignorem e pensem como Black Scope. Fechado. Eu tenho essa daqui com um chrome foilzinho, mas parte triste desse vídeo, quer saber? É isso, não vou enrolar não, foda-se. Vamos raspar mesmo. É isso aí, tô nem aí. Foda-se. Raspei, mas por um bom motivo. Antes que vocês saiam aí me criticando, comentando que, tipo, tô perdendo grana, tá ligado? Que eu joguei um chrome foil aí no lixo à toa, mano. Deixar bem claro que nesse tipo de vídeo eu não tô muito aí pro lucro que eu poderia ter a longo prazo, tá ligado? Se eu estivesse ligando pro lucro, eu não teria feito essa Gangner. Porque cada adesivo desse daqui é 1.200 dólares. Se eu guardasse esse adesivo solto no meu inventário, com certeza daqui a um ano eu venderia por mais de 2 mil dólares cada um. É um tipo de adesivo que não para de valorizar, tá ligado? Por quê? Esses adesivos são do Major de 2014. As cápsulas que dropam esses adesivos são extremamente caras, custam mais de 3.200 dólares. Mano, é muito raro alguém abrir essas cápsulas, muito raro mesmo. Elas estão acabando, esses adesivos estão acabando, porque, por exemplo, quando eu colei esses 4 adesivos, foram 4 a menos no mundo. Logo, todos os dias, todo mês, alguém cola uns adesivos desses aí, aí existem menos, as pessoas querem mais, tá ligado? Os holográficos estão acabando. Quem tem holográfico não troca, não vende, não cola, tá ligado? Então, mano, o melhor exemplo que eu tenho é dessa minha Desert Eagle. Há mais de um ano atrás, eu fiz um vídeo colando um iBuy Power nessa Eagle. Na época, eu paguei nesse iBuy Power de 400 a 500 dólares. Hoje, ele vale 1.000. E é isso que vai acontecer todo ano, mano, acredito eu. É sempre que tá dobrando, tá ligado? Ou quase. Então, rapaziada, bem como eu não tô ligando muito aqui por ter raspado esse chrome foil, eu também não vou ligar em colar esses 4 adesivos Clan Mystic de 2014 na minha Black Scope. No mundo hoje existem cerca de 132 adesivos da Clan Mystic, não holográfico como esses que eu comprei. Existem cerca de 143. É um adesivo muito bonito, enquanto holográfico custa ali a partir de 4 mil dólares. Esse não holográfico é mais baratinho. Cada um custa em torno de 1.500 reais. Logo, 4 em torno de 6 mil. Então eu estarei colando 6 mil em uma AWP de mais ou menos 1.200. Isso quer dizer que a AWP irá custar agora 8.500? Não, porque cada adesivo desse perde cerca de 80% a 90% do valor quando colado numa skin, e é por isso que não vale a pena, tá ligado? Mas não tô aqui pra lucrar, tô aqui pra criar algo fenomenal. Então bora. Bora colar. Mano, vamos colar aqui atrás primeiro, que é onde menos soma valor. Tem essa parada também, né? Vocês estão ligados, já falei muito. Ó, aqui é o segundo lugar que valoriza mais. Só parte pro scope. Então vamos colar aqui. Vamos na ordem do pior pro melhor. Então aqui agora, continuar. Mano, que zica, meu parceiro. Mais um. Aqui. Nossa, vai ficar mais bonito do que eu pensei, velho. Pra alguns aqui tá feio, pra alguns eu tô estragando a skin, pra alguns eu tô sendo burro, mano. Tô nem aí. O que eu tô mesmo é feliz com a Black Scope, acredito eu, mais cara do Brasil. Sério, eu não vou ser sarcástico. Calculo as maneiras de me vencer, a essa altura é ilógico. Eu não sei o valor de nada, talvez eu seja o filho pródigo. Eu olho essas pilhas e pilhas à minha volta e sinto que isso não é sólido. Os fracos não entendem o que eu digo. Vamos lá, rapaz. Minha primeira reação aqui, mano. Eu tô ansioso. Eu quero ver essa skin logo, vai. 3, 2, foda-se. Nossa, mano. Ela ficou muito mais louca do que eu pensava, velho. Ela ficou muito mais louca do que eu pensava. Porque, tipo, esse laranja, ele destaca muito. Ele não é o laranja exatamente igual ao laranja da Asimov. Ele é mais claro, porém, ao mesmo tempo, sei lá, mano. Mais brilhante. Tá louco. Mano, de verdade. Na moral. Na moral. Na moral, na moral, na moral. Velho, que bagulho louco. Cara... pode não ser a mais cara do mundo. Com certeza deve ter alguma aí com Titan, iBuy Power, sua mãe. Mas, mano, aqui do Brasil, talvez seja mais bonita. Não tem nenhum outro adesivo que combine tanto. Fechou, rapaziada? Lembrando que no canal Cachorro 1337, todos os dias dois vídeos novos. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão. E é isso aí, rapaziada. Obrigado pra quem assistiu até o final. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!